Fala pessoal, tudo bem? Hoje a gente vai falar do CTE. O que essa sigla significa? Conhecimento de Transporte Eletrônico. E se você trabalha com transporte de cargas no Brasil, provavelmente você já tem familiaridade com esse documento desde 2007, quando ele entrou em vigor. A emissão do CTE é obrigatória em todas as operações de transporte, de modo a dar cobertura às mercadorias da origem até o destinatário. Só tem uma exceção nessa regra. As MEIs, elas não precisam fazer a emissão desse documento. E aí você me pergunta, Gustavo, para que serve o CTE? O CTE serve como documento comprovatório junto ao fisco de que a operação de transporte está totalmente alinhada às regras tributárias. E para quem se aplica o CTE? Bom, o CTE se aplica a todos os modais de transporte, seja ele ferroviário, rodoviário, aeroviário, aquaviário e dutoviário, através de dutos, como acontece bastante no setor de óleo e gás. Para fazer a emissão desse documento, você precisa utilizar um sistema que foi desenvolvido justamente para isso. Assim, você consegue fazer de forma automática e reduz o risco de falha humana. A sua empresa precisa estar cadastrada na Cefaz e também possuir o certificado digital. Dessa forma, fica muito mais difícil haverem fraudes ou desvios no processo. Uma coisa que é legal ressaltar é que você precisa fazer o cadastro da Cefaz nos estados que você possui operação. Por exemplo, se você opera somente em São Paulo, você precisa fazer o cadastro na Cefaz de São Paulo. Agora, se você opera em dois estados, São Paulo e Rio, você precisa fazer o cadastro na Cefaz nos dois estados também. Um assunto bem detalhado, aqui no link da descrição a gente colocou o site da Cobre e lá você vai encontrar o passo a passo para fazer a emissão desse documento. Clica no joinha, se inscreve no canal e semana que vem tem mais vídeos. Tchau, tchau!